A comunidade Shadow of the Colossus sempre me impressiona. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dark, bem-vindos ao meu canal. E bom, hoje eu vou falar aí sobre um novo projeto que surgiu aí, chamado de Projeto Nico. Mas não é o Projeto Nico que a gente conhece, é um totalmente novo, com uma nova experiência aí, uma nova imersão aí, voltada aí a Shadow of the Colossus. Venha comigo, vamos conhecer um pouco sobre o projeto. Primeira coisa, antes de tudo, este é um projeto totalmente diferente do Projeto Nico. Muita gente confunde com o antigo do Storm, mas não, esse projeto é totalmente novo. Agora que eu deixei bem claro, vamos continuar. O Projeto Nico foi criado no dia 8 de novembro de 2021, bem recente inclusive. Ele tinha como objetivo trazer um fangame com experiência bem próxima de Shadow of the Colossus, com a adição de um multiplayer online. Como primeiro exemplo aí, lutaríamos com o Quadratus, assim como o trailer do Nico mostrava. Três meses depois, eles anunciaram que iriam mudar o rumo do projeto, deixando de ser um fangame, mas sim algo totalmente criado do zero, sem correr riscos de possíveis copyrights da queridinha PlayStation. O mais da hora é que nesses meses a equipe Tribute vinha auxiliando eles. Bem legal ver que o projeto está tendo ótimos resultados, o que dá a entender que está progredindo de forma saudável. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreva no canal, deixar o seu like, compartilhar para os seus amigos. Vou deixar aí o link da descrição, caso você é um fã fanático de Shadow of the Colossus. Bem-vindo aí à comunidade aí do Discord, só baixar aí, entrar aí no link na descrição. Então é isso, falou e fiquem bem.